E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Juno Souza e trago mais um vídeo da nossa série voltada para o mercado de gols. Hoje a gente vai abordar a linha de 2.25, sempre fazendo aquele paralelo entre o over e o under, beleza? Antes de começar a explicar essa linha detalhadamente, como é que ela funciona, eu vou pedir para você deixar seu like, deixa também a sua opinião aí nos comentários e caso você não seja inscrito, se inscreve no canal e não esquece de ativar o sininho das notificações que é para você ficar a par de tudo o que acontece por aqui, beleza? Então vamos lá pessoal, 2.25, essa é a linha que a gente vai abordar hoje. Para quem está assistindo esse primeiro vídeo, para quem está assistindo agora o primeiro vídeo, aí né, no canal, aqui mesmo no canal, tem a série do voltada para o mercado de gols, onde a gente já abordou muitas linhas e também falou um pouco ali da importância de se especializar nesse mercado, beleza? Então vamos lá abordar essa linha de 2.25, fazendo aquele velho, né, nosso velho recado. O over significa acima e o under significa abaixo, beleza? Essa linha ela vai estar distribuída em algumas casas de aposta, principalmente nas que trabalham mais aí com o mercado europeu, ela vai estar distribuída assim, 2.0,2.5. Então essa é a linha de 2.25 na Bet365, vamos dar um exemplo aqui. Na 188Bet, que é a nossa parceira aqui do canal, inclusive, né, se você não tem ainda uma conta na 188Bet, aqui no primeiro comentário vai ter um link de cadastro para você se cadastrar aí na 188Bet. Lá você aproveita um bônus de 100% no primeiro depósito com valor máximo de até R$200, beleza? Então vai lá e não perde essa chance. Na 188Bet, que trabalha aí mais focado no mercado asiático, essa linha vai estar mais fácil ainda, vai estar apenas 2/2.5. Então esse é o 2.25 dentro da nossa querida 188Bet. Agora vamos lá explicar aqui quando é que você ganha e quando é que você perde. O over 2.25. Quando você entrar ali no over 2.25, se essa partida não sair nenhum gol, a sua aposta é perdida. Se essa partida sair apenas um gol, a sua aposta também é perdida. Se essa partida sair dois gols, aí você tem metade da sua aposta perdida. Você tem um half loss, você perdeu 50% da sua stake. Se essa partida sair três gols ou mais, aí a sua aposta é ganha. Pode anotar o win aí na planilha, beleza? Agora vamos exemplificar aqui esse over 2.25 em placares, que é para facilitar o seu entendimento. Você entrou no over 2.25. Se essa partida terminou 0-0, você tem um red, né? Não saiu nenhum gol, você tem um red. Se essa partida terminar 1-0, você também tem um red, saiu apenas um gol. Se essa partida terminar 1-1 ou 2-0, aí você tem metade da sua aposta perdida. Você perdeu 50% da sua stake. Agora, se esse jogo saiu 2-1, 3-0 ou algum placar que tenha de 3 a mais gols, aí a sua aposta é ganha, dinheiro no bolso. Agora vamos aqui para o under, né, que é abaixo. Recapitulando, over acima, under abaixo. Então digamos aí que você entrou no under 2.25. Se a partida não saiu nenhum gol, aposta ganha. Essa partida saiu apenas um gol, aposta ganha. Essa partida saiu dois gols, aí você tem metade da sua aposta ganha. Você tem um half win, você ganhou 50% da sua stake. Se essa partida sair três gols ou mais, aí você tem a sua aposta perdida, assim no red, e não vá tentar recuperar, beleza? Então é isso, pessoal. Exemplificando aqui em placares para vocês entenderem melhor. Você entrou no under 2.25. Se esse jogo terminar 0-0, a sua aposta é ganha. Você ganhou a sua aposta. Se esse jogo terminar 1-0, a sua aposta também é ganha. Se esse jogo terminar 1-1 ou 2-0, aí você tem metade da sua aposta ganha. Se esse jogo terminar 2-1, 3-0 ou algum placar que tenha que saia 3 ou mais gols, aí você tem um red e pode assinar na planilha, beleza? Então pessoal, esse é o vídeo de hoje, essa é a nossa linha abordada dentro do mercado asiático. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiver ficado alguma dúvida, deixa aqui nos comentários, eu falo sempre, né, que é muito importante aí o seu feedback. E também, se você curtiu o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e não esquece de ativar o sininho das notificações, beleza? Muito obrigado, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu!